vender golinha mesmo. No, aí lota, moço. Isso aqui não tem quase ninguém agora. Agora é o começo. Agora é 3 horas da tarde. Tá, já tá o batom de lá, já tá. Vai, vou ir. Chegada dos capoeiristas. Salve, mestre. Salve. Aqui, ó. Registrar aqui. Salve, mestre. Tamo junto aí no quilombo aí. Imortal aí, galera.